Fala, apaixonados pelo futebol. Seja bem-vindo ao canal Na Mira do Futebol. Eu sou o Leno e agora o assunto é Copa do Brasil. Comentaristas debatem sobre pote 1 e pote 2 para quem vai ser melhor, que agora vai entrar os times da Libertadores da América, né? O que você acha? Deixe sua opinião para o seu time, qual pote é melhor. Deixe o seu joinha, o seu like, seu gostei para dar uma moral pro canal. Se inscreva e vamos para o vídeo. Créditos ao ESPN Brasil. É uma viagem, hein? É uma viagem, você sair lá do sul e ir lá para pegar o Amazonas. Enfim, o Amazonas também tem que descer. Então tem alguns confrontos que, às vezes, pela logística, dependendo dos times, com quem vai jogar no brasileiro naquela semana, na sul-americana, na outra, etc. Tem o papo da logística que sempre entra, né? Principalmente, claro, em sorteios que a gente vê de sul-americana e Libertadores, a palavra mais falada é logística. Sim. Ah, é, porque para ir para o país tal, gasta 6 horas, não sei o quê. Uma viagem de Porto Alegre também para o Amazonas é longe. Mas, enfim, acho que tem alguns clubes que são mais fortes mesmo, podendo evitar, pelo menos nessa fase. Seria interessante, né? Para que pegar o Vasco agora? Para que pegar o Sport? O próprio Goiás? Tem uns times que... O Goiás ainda está naquela fase final de montar o time, né? Mas tem Criciúma, que também é time da primeira divisão. Sim. Tem Juventude, que é time da divisão. Então, e jogar em Caxias, todo mundo sabe da dificuldade. Eu sempre digo aqui que jogar contra o Criciúma no Heriberto Wilson é problema. A torcida é diferente, é uma coisa... que empurra o time, é uma emoção diferente. Jogar contra o Vitória no Barradão, o Palmeiras viu que é. O próprio treinador do Palmeiras sentiu a pressão do Vitória. O Palmeiras ganhou o jogo, mas o técnico do Palmeiras fez questão de ressaltar o trabalho da torcida, a força da torcida, o empenho da torcida. Gente, tem coisas que a gente tem que analisar, mas... Maravilhosa essa competição, Pascoal. Super democrática, né? Legal. Pensar que um clube pequeno ali pode sobressair mesmo, chegar à final, hoje em dia é mais difícil do que já foi no passado. E pinga na conta, não, né, quer dizer que quando o Zinho ganhava com facilidade, essa competição era moleza. Ele ganhou alguns jogos difíceis, ganhou Grêmio com Corinthians, hein? Na sua época era mais mole, entendeu o que ele tá falando aqui? Nessa época era um mamão. É ruim, vocês estão esquecidos? Vocês que são brilhantes jornalistas? Vocês três maravilhosos estão esquecidos do Santo André? Eu perdi também. Paulista de Jundiaí, tem isso também. Deixa eu te pedir uma gentileza para ouvir o Zinho. Consegue dividir a tela com a gente aqui para a gente conseguir visualizar quem está em cada pote? São 4 clubes de Série A no pote 2, né, Zinho? Criciúma, Juventude, Vasco e Vitória. E no pote 1, eu já falei, só o Ceará, que não vem da Série A do Campeonato Brasileiro. A gente estava fazendo aqui, antes de você chegar, uma análise dos possíveis confrontos mais difíceis. E aí a gente foi pelos óbvios primeiro, que são o Bavi e o Flamengo e Vasco, talvez. Aí o Pascoal citou o Botafogo. Eu trouxe o Sport, que... Então, mas vai muito por aí. Clássico regional sempre tem a rivalidade, né? Se cair aí um Bavi, um Flamengo e Vasco, sem dúvida, mas né? É melhor essa motivação, enfrentar o Criciúma que o Sport, não é não? Não, o Criciúma é Série A. Criciúma também é jogo duro também, é jogo chato, né? E é mata-mata, né? Acho que foi o presidente que falou aí agora dessa democracia, a Copa do Brasil proporciona isso. Às vezes você não é o melhor time, mas encaixou naquele dia, deu certo, arrumou uma vitória em casa, joga por empate fora, pode acontecer surpresa. Acho mais difícil, nesses últimos anos, as equipes que vêm aí, principalmente as equipes da Libertadores, que entram depois, são sempre as grandes favoritas. Mas tem confronto, como esse que eu falei, clássico assim, pode acontecer. Eu mesmo... quando estreiei como auxiliar técnico do Jorginho no Vasco, a gente eliminou o Flamengo na Copa do Brasil. E o Flamengo era o favoritaço. Né? A gente estava na segunda divisão. Então, assim, acontece por causa dessa rivalidade, por causa daquele momento, a coisa encaixa. Mas acho que nesse momento, os investimentos, os times, principalmente os que estão na Libertadores, são os grandes favoritos, na minha opinião. Os que estão na Libertadores... principalmente em termos de logísticas, vão tentar fugir do Amazonas e para ir para Manaus e para Marabá, né? Porque são viagens longas e no meio do caminho de repente vai ter que botar um time lá e o outro. Vale para a Libertadores, vale para a Sul-Americana, né? Todo mundo tem jogo no meio da semana seguinte. Então tem coisas que você tem que analisar. E já é uma fase de 16 avos, não dá para você descobrir. Mas acho que o que vai sofrer, Dani, é o Campeonato Brasileiro.
Provavelmente. É. Vai ter que se abrir mão de... É bom, aí a gente vai voltar no papo do Tite dizendo que não tem elenco para jogar em tudo. É. É, o Zinho tem razão, porque no jogo de final de semana, de repente, pode poupar o jogador. Porque não vai preservar na Copa do Brasil, porque vai ter que fazer o jogo fora de casa. Ou se for um jogo em casa, dá para pensar melhor naquilo que pode ser feito. Tem que esperar amanhã. Eu sei depende que a gente... do primeiro resultado, né, Pascoal? É. Ah, tem... vai dizer que eu sou ansiosa agora. Não. Porque eu falei disso hoje já. Não, tô dizendo. Amanhã a gente põe os confrontos. Amanhã a gente vai botar os confrontos. Acho que é 2:30 PM, né? É. Então, amanhã, na hora do programa, já tem esses confrontos. Tem uma coisa legal aí também, Danizinho, Pascoal, que aumenta muito a vontade. É, comparar o mundo, e sempre se compara quando um time grande, imagina o Flamengo enfrentando o mais pobrezinho que tiver no pote 2. Vai ter aquela matéria, um time de X milhões de salário. Um salário, paga o clube inteiro. Paga tudo e tal. E vale. Não, isso é normal, a gente é da classe de jornalista, sabe como é que é. Logo se compara isso. E a compara até na Libertadores, quando pegaram um time aí que gasta 300 conto por mês, foi na Sul-Americana e passaram vexame. Mas é o seguinte, vale 2 milhões e 200 para quem passar. Este dinheiro na mão dos grandes não faz muita cosquinha, né? Para Palmeiras, para Flamengo. Você diz por vontade, por entrar em campo com foco nessa competição, pago, né? Paga os 2 anos de alguns clubes que estão ali. Então, é uma vontade, entendeu? O bicho vai ser muito maior para os times menores, se o presidente não quiser ser ganancioso e falar, se passar, o dinheiro é do clube. Não, pô, vamos repartir. Então é uma oportunidade. Geralmente isso é 60-40. Faz os jogos serem difíceis também, porque tem muita entrega dos menores, porque o clube dele precisa, porque a família dele precisa, ele sabe que vai ganhar um bicho maior, enfim. Por isso, vamos aguardar esses confrontos amanhã aí. 2:30, viu, senhora? Não fica ansiosa, não, que no nosso programa amanhã vai dar todos os confrontos. É, quero ver sim. Como é que você vai falar vamos da rodada analisar. Inteira e da Copa do Brasil amanhã. Mas a gente dá o nosso jeito aqui. Não, só tenho... Ozinho, pensando nisso, também dá pra gente analisar, pra quem do pote 1 é mais importante essa competição, né? Você tocou num ponto que o brasileirão vai sofrer. Existem equipes desse pote 1 que elas já não são favoritas ao Campeonato Brasileiro. Atlético Goianiense, Bahia, Botafogo, o Ceará que não está na Série A, o Cuiabá, não vejo brigando pelo título, pode ser que me surpreenda, não sei, mas a gente aí, nunca pode sabe. Falando que Bragantino, o Fortaleza, acho que dificilmente briga pelo título do Campeonato Brasileiro. Então, pensando nessas equipes assim e no valor de fase a fase dessa competição, você consegue apontar para quem é mais importante, assim, que clube deveria focar realmente na Copa do Brasil? Ah, difícil, né, falar assim, que clube, né? Eu acho que, assim, esses times que você cita aí, que a gente quando fez ali os nossos palpites, né, dos que são candidatos a título, os que são de Libertadores, de Sul-Americana, claro que a gente teve debate, divergência de algumas coisas, mas esses times que brigam pelo título brasileiro vai depender do que está acontecendo. E aí eles direcionam, por mais que fala assim, eu não vou priorizar nenhuma competição, mas a verdade, pelo menos quando eu estava ali no meio jogando ou em comissão técnica, você espera aonde você está com mais possibilidade. Perdi pontos bobos no início do Campeonato Brasileiro, tô distante para título, aí eu foco mais na Copa do Brasil, na Libertadores. Né? Eu não tenho um elenco para todas as competições, vai depender onde que eu tenho mais chance. Primeiro jogo, resultado não foi muito bom, de repente tomei 2-0 fora, 3-0 para reverter é difícil. Então, tem um jogo fundamental no Brasileirão. Eu acho que os clubes vão ver o que está acontecendo nas competições, ou Libertadores ou Copa do Brasil Brasileiro, para se planejarem e fazer a logística do que é o mais palpável para eles. Eu acho que assim, tem algumas equipes, tira Flamengo e Palmeiras. Até o Atlético Mineiro eu boto nesse bolo. Tira Flamengo e Palmeiras. Os outros não tem elenco para pensar nas três conquistas. Na minha opinião, não tem. Então vai ter momento que vai ver aonde que você tem mais possibilidades. Perdi chance no Brasileirão, estou muito longe. Não estou perto da zona da confusão, também tem essa. Tem time que vai estar perto da zona de rebaixamento, eu vou ficar preocupado em chegar à final da Copa do Brasil, se tem aí no caminho muito longo, e eu estou perdendo ponto que estou lá no Z4.
Então isso é que vai priorizar para mim, a conduta e o direcionamento de algumas equipes. Acho que Flamengo e Palmeiras, esses têm mais oxigênio, têm mais elenco e estão mais acostumados a brigar em todas as frentes. É, tem um caso do Corinthians no ano passado, né? O Corinthians vai para a Copa Sul-Americana e claramente não queria, claro. O Vanderlei Luxemburgo falou que não se interessava pela Sul-Americana. Ah, sim, na disputa do ano passado. É? No ano passado. Aí, de repente, virou prioridade a Sul-Americana. Por quê? Porque o Corinthians caiu na Copa do Brasil, começou a despencar no Campeonato Brasileiro. Qual era a chance de título? A Sul-Americana. É a mesma questão que a gente transfere para a Copa do Brasil, né? Agora, para Palmeiras, para Atlético Mineiro, para Flamengo, a tríplice coroa verdadeira depende da Copa do Brasil. Se você quer ser campeão... Estadual não vale, é isso? Não. Tríplice coroa verdadeira, a original, aquela certa, é Brasileiro, Copa do Brasil e Libertadores. Essa é a tríplice coroa. Essa é a tríplice coroa. Por isso que eu acho que quem tem condição de ganhar tudo, é muito importante ganhar a Copa do Brasil. Acho que o Palmeiras quer muito, o Atlético quer muito e o Flamengo quer muito. Os outros, claro, tem alguns clubes aqui que se ganharem, será o maior título da história do clube. Tem aí ele. O Paulo ganhou a primeira Copa do Brasil 100, ano passado. É, demora para ganhar. Então passa a ser, mas não é o maior título do São Paulo, obviamente, não, né? Claro. Mundial, Libertadores. Mas para alguns que estão aí dos 32, seria, lógico. Seria o maior título. Mas os grandes também querem isso, porque eles querem essa tríplice. Então, assim... Motivações diferentes, mas a importância é para todos, né? Ah, eu acho que está todo mundo... Por isso que eu gosto muito dessa competição. Claro que agora já cai para 16, né? Então, já vai dar em maio. Não vai dar para sentir ainda como é que o cara está no Brasileirão ou não. Agora vai todo mundo jogar forte nesses jogos aí, para ficar pelo menos entre os 16. E isso vai acontecer até maio, né? Você deu a data aí agora. É, semana de 2 de maio, 1 e 2 de maio, né? Uhum. Que 1º de maio é uma quarta-feira. E a semana de 22 de maio, então, que são as semanas de 16 avos, né? Tem pouco tempo para acelerar no Brasileiro. Que vai, fase de Copa do Brasil. E vai estar lá pela 9ª rodada, 8ª do Brasileirão, que vai estar terminando a fase antes da Copa do Brasil. Vai ter esse porém. Porque final de maio é que vem a convocação e aquela história que a gente fala de Copa América, desfalcando os clubes. Então é um período muito importante para os clubes, tanto no Brasileirão, que é essa fase de vamos ver quem faz uma gordura, quem não faz, antes da Copa América, como decidir, pelo menos, estar entre os 16. Perfeito. É show de bola essa Copa do Brasil, gosto muito. Eu também gosto demais. A gente volta a falar dela amanhã, já vão estar definidos os confrontos, a gente faz uma análise do pós aqui, sorteio. Outra informação... Agora, dependendo do confronto, pode ser qualquer time, Copa do Brasil sempre é um problema. É um jogo de ida e um jogo de volta. Todo time é um problema. É difícil, hoje não tem mais bobo no futebol, né? Então tem que ficar bem esperto para não perder a vaga, porque é uma Copa milionária e vale a pena, vale muito a pena disputar e vencer. Espero que tenha gostado do vídeo, deixe o seu joinha, o seu like, se inscreva para dar uma moral para o canal, deixe seu comentário, um abraço a todos, até o próximo vídeo.